Mais um segundo. Meu Deus, um menino. Alguém clipa isso aí. O menino, quem tá aí? Clipa. Ah, pô, já botei pra clipar. Meu Deus. Tem highlight invertido? Como é que é? É highlight inverso. É o MVP inverso, agora é o highlight inverso. Meu Deus do céu, isso aí foi horrível.